Quando saiu o Mega Drive Mini, todo mundo me falou, mostra aquela revista que tem todos os jogos do Mega Drive Mini. Essa aqui, né? Só que assim, o Mega Drive, ele fez 30 anos e eu esqueci de mostrar pra vocês um livro que eu tinha comprado recentemente. O livro memorial do 30º aniversário do Mega Drive. Vou mostrar ele pra vocês inteirinho. Mas do que se trata ele? Ele é um catálogo de todos os produtos e acessórios lançados para o Mega Drive e todos os seus jogos oficiais. Eu não sou muito bom de fazer isso, mas vocês estavam pedindo muito, eu falei, vou mostrar, vai num vídeo, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou ir passando página por página, e aí se você quiser, se você achar melhor, você pausa o vídeo e vê melhor cada uma das páginas, ok? Então vamos lá. Aqui está o livro, a capa, a contracapa, se bem que aqui não é nem a capa e a contracapa, isso aqui é uma proteção para a capa do livro, olha só, que é mais ou menos como se fosse uma, não sei bem como que se chama isso, né, vocês me falem nos comentários, mas é uma proteção mesmo para o livro, ó. Ela inteira aqui, escrito Mega e Drive do lado de cá. O livro mesmo, ele é assim, Mega e Drive do lado de cá. Ele nunca foi aberto assim, né? Porque eu sempre tava vendo ele bem fechadinho, né? Mas vocês podem ver que ele está muito bem conservado. Eu quase nem abri nesse tempo em que eu tenho ele. Só fiquei mesmo observando todas essas artes. Muitas coisas eu peguei dele aqui quando eu faço alguma coisa sobre Mega Drive, sobre algum jogo. Uma coisa interessante daqui é que ele não conta muito da história, e sim é mesmo um catálogo. Aqui você vê a primeira caixa do Mega Drive, eu tenho exatamente essa caixa aqui, o primeiro modelo também do Mega Drive. Aqui você vê todos os chips mesmo dele, o controle. Vou ir passando, se você quiser ver alguma coisa, você dá uma pausada aí. Aqui tem as propagandas, né, mostrando o cartucho, frente e verso, cartucho do Virtua Racing, Sonic Knuckles. Aí que você vê o controle de 3 botões, o controle arcade, o Power Stick, né, aquele controle analógico joypad. O adaptador de Master System, e você vê como que ele é visto de lado, né? Os cartuchos de Master System aqui embaixo. O modem do Mega Drive, como que ele era conectado. E isso é mesmo um catálogo mesmo, parece que quando você vai comprar alguma coisa, sabe? E você vê todos os produtos que tem da linha, né? Aí vamos chegando no Mega CD, esse modelo número 1. Você vê o Mega CD, como fica bonito aqui, né? Com o modelo, primeiro modelo do Mega Drive, como que ele fica no segundo modelo do Mega Drive. Mostrando como que é o CD, né? Do Mega CD. E como que era o catálogo de verdade da época. Olha só que coisa interessante. Propagandas, o Mega Karaokê, modelo número 2 do Mega Drive, acessórios, ó, controle de 6 botões, o Power Stick de 6 botões, o Sega Multitap aqui para você, o Sega Tap, né, para você poder jogar 4 pessoas, o mouse, para você ter o controle wireless seu Mega Drive, o controle wireless em si, cabo AV, estéreo, Sega CD, Mega CD, né, modelo 2, como que ele fica no primeiro modelo, no segundo modelo, cobiçado aí por muita gente aí, o Wonder Mega, o papel que eu não falei pra vocês, mas o papel é de ótima qualidade, ele não é papel couché, ele é um papel sulfite, mas é uma gramatura bem alta, eu acredito que seja 115 ou para mais de 115. Né? Voltamos a ter o Wonder Mega, o Tera Drive, também já fiz vídeo sobre isso.
O Megajet aqui também. Ó, o Laser Active. Já vou falando também, se você gostar de alguma coisa, dá uma pausa aí, eu não vou ficar muito tempo nas páginas. É, esse Toca CD, que também era um Mega Drive também, eu já falei dele no canal, inclusive. 32X, que é bem cobiçado por mim. Eu falo que eu estou procurando o 32X já há um tempinho, desde que eu estou aqui no Japão. Os cartuchos do 32X, ó, o Space Harrier aqui. Ó, o Sega Pico, eu não falei dele aqui, mas eu tenho ele aqui, um Bina, tenho ele aqui. Sega Genesis, o Mega Drive dos Estados Unidos. Aí você tem o segundo modelo, com Sega CD, o Genesis 3, já matando de vez, né? Ele não é um clone, ele não é pirata, ele está no catálogo original. O XI, o CDX, né? O Sega CDX, o Sega Nomad. Você vê as propagandas aqui. Pra quem é fã, é um prato cheio, porque é muito legal mesmo. Ó, o Mega Drive europeu, aquela logo europeia dele. Também todos os modelos, inclusive tem o Amstrad Mega PC aqui também, que já foi falado, uma propaganda do Mega Drive, essa fonte bem característica aqui do Mega Drive europeu. E tem também, ó, um espaço, uma página reservada para o Mega Drive na América, né? E é exatamente um espaço para Tectoy aqui. Mostrando até o Mega Drive de 2017, aqui do lado. O Mega Drive coreano, né, produzido pela Samsung. Lá ele não chamava Mega Drive, né? Ele chamava Aladdin Boy, né? Super Aladdin Boy. Aladdin Boy era o nome do Mega Drive, né? Mas antes era Game Boy, né? O Master System era Game Boy, mas depois não pôde mais usar esse nome, né? E aí ficou Super Aladdin Boy. Tem, inclusive, tá escrito aqui, ó, Super Aladdin Boy. E aqui tá escrito Sega Aladdin Boy. Olha que coisa interessante, né? E aqui a gente vai pro catálogo de jogos, né, que eles chamam de capítulo 2. Aí tem comentários aqui sobre os jogos. E aí vem a parte interessante. É, eles mostram os jogos por ano. Em 88, né, aqui do lado, na lombada aqui, você vê o ano, né? E aqui também, grande o ano e os jogos que foram lançados naquele ano. Então aqui começa em 88, aqui em 89. Em 89 deve ter mais páginas, né? É, como eu achei também, tinha mais páginas. Aí começa em 90. Esses são os jogos de 90. O SWAT ali, cara, me tenho grandes lembranças com esse jogo. E aí você pode ir parando se você quiser ver alguma imagem de algum jogo aí, né? Ó, aqui de 1991. Em 1991, vocês veem que tem bastante jogo mesmo para o Mega Drive. Mas eles também colocam não só jogos do Mega Drive. Mais pra frente vocês vão ver que tem jogos do Mega CD, do 32X. Aqui, ó, por exemplo, já tem um jogo do Mega CD aqui, ó. Catálogo de 1992. Uma coisa realmente fantástica. Eu fico impressionado com a qualidade de uma impressão dessa. Por curiosidade para vocês, esse catálogo custou 25 dólares, né? E lógico, aqui é mais barato, mas em relação ao dólar aí no Brasil vai custar quase 100 reais, né? Então é algo bem caro para o brasileiro, né, em razão do dólar, né? O dólar está muito caro.
maior Tamigal aqui, que jogo, um dos jogos que eu gostaria de ter aqui comigo, mas infelizmente não tem, não encontro ele num preço razoável também, né? Puyo Puyo, que é um dos jogos mais vendidos do Mega Drive, então é muito fácil de encontrar ele. Agora chegamos em 1993, vocês veem a qualidade disso, é algo que salta aos olhos mesmo. Eu vou ir passando aqui, apesar que é um registro, né, para você ver a quantidade de jogos que teve lançados oficialmente para o Mega Drive e para os seus periféricos, seus add-ons, né? Um destaque especial para o Street Fighter aqui. Joguinho bem adultinho aqui também, olha que legal, que beleza. Chegamos no ano de 1994. Pode parecer aí para vocês que ele é um catálogo pequeno, mas não é não, viu? O tamanho dele é um tamanho bem, bem legal de se ver, né? Não é muito pequeno não. Mortal Kombat aqui também, olha. O que eu fico mais impressionado mesmo é que é uma qualidade muito grande do material. As imagens são bem, bem nítidas também. Creio que isso é difícil de passar num vídeo, só mesmo você tendo ele em mãos, para você ver. Agora chegamos em 95, já bem final mesmo da vida. Olha, tem até jogos de Mega LD, né, para o Laser Active aqui. Então você já vê que já são jogos bem do final da vida, que já tem o poder do Mega Drive no máximo, assim, já arrancando tudo dele no máximo. E aí vamos para o capítulo 3. São mais jogos regionais, né? Olha, jogos que foram lançados em apenas algumas plataformas. Esse aqui, por exemplo, você vê o símbolo aqui do Genesis e do Mega Drive europeu. Então são realmente que não foram lançados no Japão. Bem interessante isso mesmo. Eu fico olhando aqui, ó, o Show do Milhão aqui, ó, foi lançado somente no Brasil, o símbolo aqui do Mega Drive da Tectoy. E aí acaba. Muito interessante mesmo, você vê que o Brasil faz parte também desse universo aqui, com destaque aqui. E nós chegamos aqui com as 192 páginas. Vou colocar a capa de novo, essa proteção, para vocês verem como que ele é novamente. Ele completo aqui. Aí, ó. Até fez um barulho aqui. E assim que ele é. Capa e contracapa. Tá aí. Catálogo de 30 anos do Mega Drive. E aí, o que você achou desse catálogo do Mega Drive de 30 anos? Me falem se vocês gostaram, porque se vocês gostaram, eu mostro aquele outro livro do Mega Drive Mini, esse aqui. E aí, se vocês quiserem, eu posso mostrar outras publicações lançadas apenas aqui no Japão. Então, me fala aí nos comentários. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui, e até mais.